Fond of esports? Want to make money? Go to CyberBet. We have wide selection of games, high odds, unlimited maximum withdrawal. Convenient site navigation makes betting easier than before. Register on cyber.bet. Take part in promos and get your bonuses. Start now. Blake Store. Compre, venda e faça upgrade de skins com os melhores preços do Brasil. Acesse agora BlakeStore.com. Nossa, linda. É isso, Léo. Linda. Rampa da, rampa da. Eu tô fra, base TR. Rampa da, rampa da. Ah, não. Tô fra, tô fra. É o da B, é não? É o da B, mano. É o da B, é o da B. Vou facar, hein. Tá na porta aqui. Tá aí na porta. Zoado, zoado. Nice, guys. Que isso, velho. Haja coração. Que isso? Quer outra? Quer outra? Quer outra? Mais três, vai, Kudzira. Mais três, vai. Vai. Mano, é melhor vocês se juntarem, velho. Nem fudendo. Que outra, Kudzira! O monstro! A besta! Meu Deus, velho! The Legend! The Milf! Godzera, velho! 5 kills de Eagle, sem balas, sem colete, meu Deus, velho! Nem fudendo! Eu falo, mano, eu falo. Essa é a mágica do CS, velho. Mano. Kenny should still be fast enough to hit the shot, but the timing falls off. They might hear those footsteps, but no capitalization. Smoke down, he spots the contact. Now he knows. Now he's ready. Shot hit. Going in for a second. He's found it. Kenny anymore. He's got them all. Bomb dropped. And the round might just be done here for FaZe. Couple more players coming out. Salve, Tamiris! Grande aperto de mão aí à distância, não, Tamiris. Me fala o segredo para abrir caixas. Que com isso? Com a mandinga. Eu não aguento mais abrir e receber 0,15 centos. Abençoe isso, minhas mano? Caixas, por favor. Tamo junto. Ah, é duro, velho. Mano, abrir caixa no CS, é, o segredo é fé. Salve, Gal. Comecei. Looks like maybe we'll review it during the last, or excuse me, the next eco round for one of these teams. Hashtag EPL. It's a early brother. Big spray from Stewie from the ramp. And they're all gonna be there. Nath gonna try to get involved too with his AWP. Stewie holding him at bay. Team up here. Almost a weird sort of wallbang. Nath. Opa! E o Vini se deu melhor. Levou na fly. Agora é twists. Contra dois, o Twist é rato de clutch, tá ligado, velho? Tá aí uma máquina de clutchar contra a brasileira, o Twist, velho. Nossa, velho. Já vi altos 1x2 dele, 1x5, 1x8. Tá. Beleza. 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 Vai bem com calma, Twist. Vai bem lento, tá ligado? Não deixa eles te escutar exatamente. Muita calma, tranquilidade. Isso, agora aí, ó. Acabou o round, irmão. Porra, que pecado, hein, mano? Que pecado. Nada, ele tem tempo. Ele é artificioso, ele mata o primeiro e é levado 2x4 a 007, né, mano? Ah, porra. Cara, o Elige, ele tá, mano, olha aí, velho, olha aí, velho. O Elige tomou o tiro varado e não morreu. 19 de HP, o Elige já matou sozinho nossos dois AW. A casa caiu, brasileirinho. A casa caiu, velho. Nossa, nossa, mano. Estão indo na do Cacerato, o Cacerato lá está. Mata primeiro, vem a flash. Mata, ai... Cai Cacerato, o Steel ficou com 12 de HP, só sobrou o Vini. Situação difícil, B é deles. Mato primeiro, 1x2. NT. 16 Liquid, 10 Fúria. Olha o Steel, mano. Cara, o Steel, ele tem raiva de brasileiro, não é possível, né, velho?
Nossa, como o Steel ele joga bem contra qualquer time brasileiro, velho. Nossa, velho. E o Lurker, né, velho? O cara, velho, ele ficou ali, pegou a info, matou um cara que ia dar o backup pelo meio, passou a info pros caras, deixou o outro zoado, matou o cara que tava na B. Mano, é Cacerato, velho. O coração já dá um alívio, velho. É o Cacerato, 1x3. Um, dois. Três! Cacerato pichado! Eu estou morto agora, velho. Eu falo, hoje tem, brasileirinho. Hoje tem, mano. Não é que o Gaules zica, velho. É que você não está bem, velho. Porque esse... A zero, tá ligado? Esse jogo começou muito duro. Ah, tomou o HS e não morreu. Então morre, ó. Toma, no pé, ó. Ei! Tirou até a mão do mouse, velho. Que isso? De galhar, mano? Que isso, mano? Isolou a flash, foi lá pra stack a flash. Mas o Vini segura o nitro. Que malandro. Caralho, velho. Eu tô pago agora, mano. Porra, e o velhinho que foi cego lá nas tech, velho? O cara tava passando na rua comprando um pão. Mano, aquela flash ali foi longe, viu? 2x3, cai o Elige, é na fly e é rasgado. 7 fúria. Opa! Localizado, localizado. Olha o outro, 15 de HP. Ruxa nele, Cacerato. Só W, Cacerato quer, velho. Ele tá sedento, velho. Vamos, 19 segundos. Opa, localizado. Opa! Nossa, C4 plantada. Ah, Galmuleto, mano. Galmuleto, velho. 16 fúria, 11 liquid. E é isso, mano. É isso. Iremos para o terceiro mapa, mano. Iremos para o terceiro mapa. Vamos para a Mirage, brasileirinho. Vamos para a Mirage, velho. Porra, inferninho boa, hein, mano. Isso é louco. 16 a... Iricamos 11 again. Opa, um já ficou. Outro já ficou. Cacerato, você não pode morrer. O... Que estilo elevado. B é nossa, C4 plantada. E tá aí, brasileirinho. E tá aí, ó. Execução, velho. Acredite na execução, velho. Acredite na execução. E aí, tudo que eu quero, sabe o que é? Vai, Liquid. Vai, mano. Porra, eu juro pra vocês, velho. Se vocês se esforçarem, vocês conseguem dar esse backup, velho. Na Fly, Twist, Elige, vocês são talentosos, velho. Eu acho que vocês devem ir entrar, tentar 4x3, com os caras tudo posicionado, eu acho que vocês devem ir, tá ligado? Ó, isso, vai. Já ganhou espaço, velho. Vai. Não? Não. Porra. Se os caras vão, é só pra perder arma, velho. Geralt, infarto, infarto fulminoso aí no Cacerato, morreu ali do... Fúria, quer uma dica? Só para a mira, velho. Que, mano, quando tá na desvantagem, Newb avança, velho. Vocês sabem disso, é muito tempo, velho. Para a mira, velho. Algum batata vai avançar em algum lugar querendo ser herói. Vocês sabem disso, vocês sabem disso. É só tentar descobrir para a mira e, mano, espera o batata avançar, velho. Quem será? Eita! Ah, olha! Beleza, beleza! Calma, 3x3. O Steve começa a tomar varado, ele vai tentando achar. Opa, varado por Cacerato, é nossa. C4 está na caverna. Cacerato é nosso, brasileirinho! 16 fúria, 13 liquid, velho! Que beleza, que beleza! Vixen e Heavy, ambos vindo. Nossa, ambos no bomb. O FBZ vai encontrar o primeiro e o segundo. FBZ, fala dele, fala dele.
ponto da detona. They're pushing B, full B, full B. Two bench. Ai, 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 só pra começar. Bota minha foto nessa parede! Tô ativando. Plantando pro L. Tem dois caras pro bomb aí, Van. Dois bomb. Calma aí, calma. Abriu o bomb. Ai. Mais um forest, um Van. Tá. Tem um tapete, né? Ah, eu acho que é. A Red sumiu, velho. Aí é foda. Aí, Van. Vai, traz da tela. Vai, Van. Vai, Van. Manda até. Caralho, Vinão. Caralho. Monstro, mano. Você é um monstro. Que porra foi essa? Eita, porra. Quem manda aqui nessa casa aqui? Fala aqui, Karine. Quem manda aqui nessa casa aqui? Quem manda nessa casa aqui? Sou eu mesma. Quem manda nessa casa? Quem manda nessa casa? Tá vendo como que mando? Toda vez que eu falo, ela responde. É, be clear. Vocês viram, no final vocês viram, tchau, rapaziada. 3-3-3. Tô B costa. 3-1 tegueado. Tô atrás de C. Puxando fundo, tô indo base. Ai, muito bom! Carro. Deitando. Esse 3x1 nós não perde, velho. Ela falou nada. Me põe aí, que essa filha da puta que eu vou falar com ela agora. Me põe. Eu vou colocar aqui o perfil dela. Eu vou achar o perfil dessa, dá licença.